dia era 21 de fevereiro. Uma das chuvas mais fortes dos últimos anos atingiu em cheio o Rio de Janeiro e principalmente a Baixada Fluminense, provocando inundações e alagamentos. Marcos Vinícius Vasconcelos, morador de Nova Iguaçu, voltava do trabalho quando viu um carro com uma mulher e duas crianças ser levado pela correnteza. O jovem de apenas 20 anos não teve dúvida, saltou do ônibus e foi ajudar. A cena foi gravada por uma amiga e rapidamente se espalhou pelas redes sociais, transformando Marcos no mais novo herói do Rio de Janeiro. Com tranquilidade, ele conta que fez tudo pensando em ajudar, que desde criança sempre quis ser bombeiro e que depois de salvar 3 vidas, vai investir no sonho de infância. Na última quarta-feira, ele recebeu a medalha Tiradentes na sede histórica da Alerj. Foi o que meu coração pediu para mim fazer. No momento eu só pensei que podia ser algum parente meu, ou minhas primas, que eu tenho um primo pequeno, primo. E eu ajudei pensando que podia ser alguém conhecido, algum familiar. Não pensei duas vezes. Na hora a ficha não tinha caído o que tinha acontecido dentro do ônibus. Eu fiquei só vendo a criança chorar e a mãe me agradecer. Eu fiquei tipo, não imaginava o que podia acontecer. Depois que eu cheguei em casa, que eu vi que estava tudo alagado, eu pensei que podia ter acontecido coisa pior comigo, com as crianças, mas graças a Deus deu tudo certo. Minha mãe sempre falava quando eu era pequeno que era para mim ser bombeiro. E eu não levava fé nisso, eu queria ser jogador de futebol, né? Igual toda criança. Mas aí depois de um tempo fui crescendo, eu fui pensando nisso e realmente eu quero. A deputada Élica Takimoto contou que o vídeo de Marcos Vinícius fez sucesso até no Japão. Estive no Japão tem pouco tempo, essa imagem chegou no Japão e fui representando, né, o Brasil pelo Ministério de Relações Exteriores do Japão, e o Japão é um local que tem muitas intempéries, a população está muito preparada para essas intempéries, não é o nosso caso, que a gente está vivendo. E aí quando eu falei sobre isso, das enchentes que estão acontecendo, o prefeito lá de Hamamatsu mostrou a imagem. Aí eu falei assim, essa imagem é de um brasileiro de Nova Iguaçu, né, do Fluminense, do estado do Rio de Janeiro. O projeto de resolução que aprovou a medalha Tiradentes para Marcos foi proposto pelo deputado Filipinho Raves. No plenário, durante a votação, 11 parlamentares pediram a coautoria da homenagem. É uma cena muito emocionante, né? Eu moro alguns quarteirões ali, moro muito próximo daquele acontecimento. E verdadeiramente o Marcos, ele não pensou nele, pensou em salvar aquelas duas crianças, salvar aquela família. Parabenizar também o motorista do ônibus, que deu todo o apoio ali, o suporte. E assim, a gente fica muito, muito feliz hoje de poder homenagear o herói da Baixada Fluminense, né? O Marcos teve uma atitude muito nobre, muito importante. E eu estou muito feliz hoje de estar aqui nessa homenagem. Ele verdadeiramente merece estar aqui na maior honraria da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro. Eu estou aqui como autor dessa medalha, desse projeto muito meritório.